E aí, meus amigos, Alexandre Leves aqui, trazendo para vocês mais um vídeo. Hoje eu queria fazer um vídeo mais, um debate, um bate-papo aí com a comunidade do canal mesmo, sobre usar cheats no Monster Hunter, né? Eu vou mostrar para vocês aí algumas possibilidades que acabam rolando com a chegada dos games no PC, tá bom? Então a gente vai debater um pouco isso, vou falar as possibilidades, algumas coisas que o pessoal faz, que eu vejo muitos nos comentários que eu recebo aqui do YouTube também, tá bom? Então, eu espero que vocês gostem aí desse vídeo, dessa pauta, participem, deixem a opinião de vocês. Se gostarem também, não esquece de avaliar o vídeo, tá bom? Dessa forma o YouTube entrega o vídeo para mais pessoas. Se você usa o Instagram, quiser me acompanhar por lá, procura por Alexandre Leps, lá na Twitch é só procurar por Leps TV. Fechou, meus amigos? Então vamos lá, com a chegada de Monster Hunter World para PC, né, e o mais recente lançado aí, Monster Hunter Rise, uma das coisas mais legais que o PC proporciona e ao mesmo tempo uma das piores coisas também, são os mods, né, os mods para PC. Com eles você pode colocar várias coisas que o jogo base, o jogo original não tem, né, isso aí também proporciona para um jogo que já está mais antigo no mercado. Por exemplo, Monster Hunter World é um jogo de 2018. Desde a chegada do Fatalis, se encerrou a produção de conteúdo. Porém, até anunciei para vocês recente que teve um mod mó legal lançado lá pela própria comunidade que dá novas formas de você aproveitar o jogo. E isso é magnífico, isso é muito legal. Porém, o lado negativo, o lado negro dos mods é aquele lado onde a galera cheata o game completo, né? E aí permite você alterar os seus atributos, por exemplo. Você consegue alterar os atributos do personagem de forma que fica completamente zoado. Você consegue fazer coisas como colocar a barra de HP do monstro, que no meu ponto de vista você tá acabando com a experiência do game, né? Toda a mecânica de farm, de partes do monstro, o cara consegue ativar para ter aquilo ali também. Então meio que, sabe, perde um pouquinho o propósito do jogo. Você não precisa mais jogar para pegar as coisas. Então, eu recebo muito, né, alguns comentários aqui no YouTube da galera reclamando de que, por exemplo, o Monster Hunter não tem a barra de HP do monstro, que para eles não faz sentido isso, que se incomoda, né? Como é que pode? Quando é que vão lançar uma barra de HP para esse jogo? E coisa e tal. E cara, acreditem se quiser, esse tipo de comentário é extremamente comum, tá? Principalmente para a galera nova que tá chegando através dos últimos lançamentos aí do Rise e do Road, né, que abriu uma porta aí para muitos players novos. Tem muita gente que não entende, né, que isso é uma parte essencial da mecânica. Tá tão acostumado com esses jogos tradicionais que você vai enfrentar um chefe e você tem a barra de HP. Aqui não, cara. Aqui a graça do negócio é justamente essa: você não vê barra de HP do monstro. Você vê o desgaste do monstro no decorrer da batalha, né? Você vendo ele cada vez mais cansado, né? Você tem certos momentos que o monstro começa a cair no chão, desgastado. Ele fica babando, né? Dependendo do status que você está utilizando, né? Você pode causar exaustão, ele começa a mancar. Se você quebrou partes dele, ele vai começar a cair mais no chão. Cara, então tudo isso faz parte do gameplay. Se você mete uma barra de HP lá, se você coloca barras para ver o nível de quanto falta de dano para paralisar o bicho, cara, perde, sabe? Perde a essência do game, tá ligado? A parada é tipo, supondo que você é um caçador de verdade. Eu sei que não é, mas supondo que você tá lá caçando na vida real um bicho. Tu acha que você vai ver a barra de HP do bicho? Tá ligado? Então, pra fazer jus, né, a imersão do jogo, você não sabe disso. Você vai ver, naturalmente o monstro vai atingir um certo nível, né?
O monstro tá perto de morrer, por exemplo, ele pode ficar mais agressivo. Você vai notar tudo isso naturalmente, sem precisar de uma barra de HP, sem precisar de nada de informação adicional, apenas jogando e observando. E como é um jogo que você caça o monstro mais de uma vez, você vai notando esses padrões, então é meio que natural, né? Você começa até a entender com o tempo, naturalmente, se você tá dando dano suficiente, né? Se você acha que deu pouco dano naquela run, tudo isso fica natural. Então, pessoal, eu meio que, sabe, eu não concordo com a galera que coloca mod desse tipo de coisa. Eu vou mostrar daqui a pouquinho para vocês alguns mods aí que estão lá disponíveis para a galera usar, né? Mas vejam o debate rolando na comunidade Monster Hunter. Tem uma galera que, por exemplo, jogou no Nintendo Switch, certo? E agora tá jogando novamente no PC. E aí, eu já fiz todo esse processo de farm lá no Switch, eu não vou repetir isso. Então habilita todos os itens no máximo, né? Eu não preciso farmar mais nada, agora eu só quero enfrentar os monstros e é isso. Tipo, cara... E aí, tipo, então pra que tu tá jogando de novo? Eu particularmente penso que faz parte das mecânicas core do jogo toda a parte de farm de materiais, catar um rabo de um bicho, catar o chifre do monstro, né? Pegar uma gema, que é um item mais raro, você ir fazer o processo de conseguir a sua fazenda, né? O processo de farm lá dos barcos, ou da sua botânica, fazer melhoria de botânica, fazer melhoria da sua cantina. Cara, tudo isso faz parte, mano, das mecânicas core, sabe? Agora, eu sei que existe um nicho de speedrun, que esse nicho é muito distinto, né? O cara... Eu quero unicamente focar ali em saber, sei lá, treinar, tipo, detalhes, assim, muito específicos de cada batalha, né? Então o cara às vezes não tá preocupado com uma coisa específica, né? Assim, eu particularmente considero que tudo isso faz parte do jogo, você tem que conseguir jogando, né? Eu diria que fica um pouco menos, mais aceitável, digamos assim, quando alguém usa isso, porque a pessoa é do speedrun. Porque ali no speedrun o cara já gasta muitas e muitas, muitas horas numa batalha específica, treinando, né? É um processo desgastante, até dá pra entender, mas jogadores casuais, sabe? Tipo, ativando cheat, coisa e tal... Eu acho que você tá meio que estragando sua experiência, sabe? Mas eu já fiz no Switch, agora tá de boa, eu só vou meter isso aqui, habilitar tudo isso aqui no jogo e tá de boa, sabe? Deixa eu mostrar aqui pra vocês algumas opções, tá, pessoal? Que a gente tem lá no Nexus Modes, né? Muito legal, cara, lá tá tendo muito mod bacana. A minha recomendação, assim... Coloque coisas cosméticas, sabe? É o que eu acho mais legal da parte de mods, pelo menos, né? Coloque coisas cosméticas, coisas que não interferem no gameplay. Às vezes os caras conseguem pôr umas texturas bacanas, né? Conseguem um cosmético de uma arma clássica do game, conseguem inserir um monstro que não estava no jogo para você enfrentar e ter um novo desafio, né? Conseguem mudar ou melhorar alguma coisa que incomodou a comunidade como um todo, assim, alguma mecânica, né? Ou alguma coisa para te causar um desafio, né? E zerar o jogo de outra forma novamente. Mas esse tipo de coisas é o que eu faço, tá? É o que eu acho mais legal dos mods. Aqui vocês estão vendo na tela, por exemplo, damage e DPS overlay, ou seja, isso aqui o que que faz? Isso aqui mostra o DPS que cada jogador da party tá causando no monstro, né? Aí é meio que pra já gerar aquela disputa,
O jogo é cooperativo e vai gerar disputa. Olha, eu tô gerando muito mais dano que você. Melhora esse seu dano aí, mano. Mas vamos jogar melhor aí, está tá no bando, velho. Tá ligado? Aí eu digo, bom, pra um propósito de speedrun, tem uma galera que faz uns desafios malucos. Todo mundo tem que conseguir mais ou menos a mesma média de DPS. Talvez até justifique, né? Pra estudar uma batalha e coisa e tal. Uma estratégia específica. Mas pra jogar a galera casual, né? Isso aqui tornar o jogo competitivo. Speedrun já é um negócio competitivo, né? É, eu respeito quem curte. É bem maneiro. Tem uns caras que conseguem uns feitos muito legais. Não é pra qualquer um, né? Mas pra galera, sabe? Tipo, tá jogando de boas. Ficar ativando isso aqui pra ficar zoando a galera, eu acho desnecessário, né? Isso aqui é só um exemplo, tá? Aqui outro, ó, que a gente tem. Todos os itens no 99. Então, você sabe aquela parte de gemas? Todos os itens do jogo. Tá tudo lá, velho. Você não precisa farmar mais nada. Basicamente, tá lá. Todos os itens que existem já estão ali de forma infinita. No máximo. Então, seu negócio agora é só enfrentar os monstros e acabou. Sacou? Basicamente, é outro cheatzão que eles metem aí, né? Que mais que a gente tem? Ó, é, consumíveis infinitos também, para você colocar na sua bolsa. Então, você pode usar quantas armadilhas você quiser. Tudo fica infinito. E as modificações, as munições que você usa também, tudo fica infinito, tá? E que mais que a gente tem aqui? Aqui você consegue... Não, na verdade tem um outro aqui, ó. Ah, isso aqui, ó. A barra de HP do monstro. Pra você saber quanto falta pro monstro morrer, né? Tem muito monstro que é desafiador, tipo... Rise ainda tá de boa, vai chegar a expansão que é mais difícil, mas... A gente já viu isso muito na época do Iceborne, né? Uns monstros que, caraca, você penava pra matar, você não sabia se já tava perto de morrer. O Fatalis mesmo, por exemplo. Né, muita gente finaliza o Fatalis ali faltando segundos para conseguir vencer a batalha. E aí tem a barrinha de HP que, né, do meu ponto de vista, estraga muito a experiência. Deixa eu ver se tem mais algum. É, eu acho que passei aqui por alguns dos principais que a galera ativa assim, né? E tava gerando, inclusive, um debate na comunidade Hunter aí no Twitter, no YouTube também, né? E eu queria dar um pouquinho da minha opinião sobre isso, pessoal. O que vocês pensam sobre isso? Vocês concordam que se está jogando um novo save, vai habilitar lá e tudo, e vai focar nisso e tá de boas? Ou você concorda que tudo isso aqui faz parte da essência do game, né? E você está habilitando HP, todos os itens, tudo infinito, não precisa mais farmar, cálculo de DPS para gerar competição... Essas coisas, vocês acham que isso faz parte do core da franquia Monster Hunter? Ou isso aí tá meio que tirando a essência, né? Da cooperativa do jogo e a essência do jogo que a gente conhece? Qual a opinião de vocês, pessoal? Gostaria muito de saber, tá? Deixa aí nos comentários. Se vocês gostarem de ver outros vídeos assim, deixem aí sugestões também. Não esquece de deixar sua avaliação se você é novo por aqui. E o convite para se inscrever para não perder nenhum vídeo, ativa o sininho aí do YouTube. Então é isso, meus amigos, eu vou ficando por aqui. Vejo vocês nos próximos vídeos, um forte abraço, valeu e fui!